Fala pessoal, um ótimo dia a todos. Vou postar aqui mais um vídeo, só que hoje vai ser um assunto diferente. Vou falar desse carro aqui, Corolla XRS, esse modelo. Porém, é o mesmo do Shay, XLI, esse é um 2013, se não me engano desde 2009 até 2014, é o mesmo segmento. Vou falar, o carro tá um pouco sujo. Cheguei de viagem, porém esse problema justamente apareceu na estrada. Senti a suspensão batendo. Do nada, né? Tivesse um pouquinho de folga, já fosse batendo, tudo bem. Achei estranho, foi do nada. Aí sentia mais vibração no volante. Até parece que o barulho aqui entre o volante e o painel. Aí você mexe lá na suspensão. Olha a caixa de direção. Olha pivô. Bandeja, que é a balança. Tá tudo certo. E para-choque, já me dá uns fogos nesses para-choque do Corolla, né? Fica batendo. E nada. Aí aqui, ó. Trizeta. Ou cruzeta. Da barra da direção. Da folga. Aqui. Ou aqui. Aí você sente a batição lá no volante, batendo. Essas duas cruzetas aqui, ó. Ela vem com esta capa de acabamento. Deixa eu colocar no local para mostrar melhor para vocês soltarem aí, só um minuto. Pronto, vem assim. Isso aqui é encaixado aqui, ó. Certo? Aqui vem uma travinha de plástico. Solta na mão, rosqueada. E aqui embaixo também, só que isso aqui tá atrás do tapete. Vou remover para vocês visualizar melhor. Só um minuto. Aí. E a parte de baixo, aqui ó, nesse parafuso, atrás do tapete. Essa barra solta aqui ó. Parafuso, chave 12. Aqui, embaixo, aqui em cima. Aqui é a parte do pedal. Aqui atrás, embaixo do painel. Uma dica, remover todo o parafuso. Que você começa a soltar ele, já folga, parece que sai. Você fica tentando puxar e não solta. Remover todo o parafuso, senão ele não passa da estria. Aí você testa, vê se está com muita folga. Se tiver com folga, tem que substituir a barra. No meu caso, lá vai outra dica. Ele estava folgado. Assim, você põe a chave, tá bem apertado. Aí você acha, não é aqui. Ela deve estar estragada porque está apertado. Não, você reaperta de novo, dá mais um aperto, tá? Porque no meu caso, resolveu. Apertei mais e acabou a folga. Dá um pouco de folga na estria da barra. Outra coisa, deixa seu volante alinhado para remover essa barra. E marca mais ou menos a posição que ela está aqui, ó. No meu caso, eu tirei a medida por aqui, ó. O parafuso acabava no finalzinho dessa chapa, entendeu? Aí você tira a posição por aqui, deixa o volante alinhado, solta certinho, depois coloca de novo e reaperta. Ok, pessoal? Por hora é só isso. Só mais uma dica aí. Agora você não sente mais. Eu reapertei, mas fica tá. Você vai para um lado pro outro, você testa assim, ó. Aí você sente dando um soco, batendo. Só isso, pessoal, por hora. Até mais, um abraço.